Fala galera, tudo tranquilo? Vim fazer esse vídeo aqui, fazer um comparativo entre o escapamento original e o esportivo. Comprei uma ponteira da WR Authentic, chegou hoje aqui em casa aqui. Aí eu vim fazer esse vídeo aqui para mostrar o ronco do original. Depois, quando eu instalar, fazer o ronco também do como que vai ficar o da ponteira, tá? Como que eu vou fazer? A V-Strom 650, o escapamento dela é diferente, cara. Da 1000 no caso, né? O escapamento dela começa aqui, ó, a ponteira. Deixa eu ver se dá pra ver aqui, ó. Tá vendo a abraçadeirinha aqui, ó, cromada? O escapamento dela traseiro, a ponteira dela começa aqui, vem, faz esse link aqui, ó. O outro só, o do segundo cilindro vem aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver. Cadê? Ali, ó. Ali tá a outra abraçadeira. Então ela vem aqui, faz esse link, junta os dois. Tem esse equalizador aqui, que vai no primeiro cano do primeiro cilindro. Aí aqui tá a lâmina, a sonda, né? E aqui, ó, ele é soldado, não tem, como se diz? Não tem uma abraçadeira aqui pra soltar só essa parte de trás aqui, tá vendo? Ela é bem grande, só que ela é toda soldada. O que eu vou fazer? Eu vou cortar. Eu vou cortar bem aqui na solda. Bem aqui na solda aqui da ponteira maior aqui. Vou cortar ele e fazer um link pra outra ponteira. Por que eu vou fazer isso? Porque na internet aí você pode pesquisar onde você quiser, que o escapamento esportivo dela, usado, tá mais ou menos na faixa de R$ 2.500. Usado, tá? Então pra mim fica sem condição, né? Pagar R$ 2.500 no escapamento usado. E novo não acha pra vender. Tem essa também. Novo nem dá pra, não acha pra vender. Então o que eu vou fazer? Eu vou fazer isso daí. Foi a forma mais em conta que eu vi. Vou mandar no cara especializado com solda, fazer escapamento dimensionado para carro. O cara é fera mesmo, fazer compressão para turbo. O cara é fera. Então o que ele falou para mim? Corta ali na solda. Quando for vender a moto, qualquer coisa, né, mais para frente, é só você tirar aquela ponteira e soldar a parte original ali de novo no mesmo lugar. Falei, tranquilo. Encomendei a ponteira, já chegou. Aí eu vou fazer isso, ó. Vou fazer isso amanhã ou depois da manhã, tá? Então eu vou ligar a moto aqui para escutar o ronco dela original, para ver. A média que ela tá fazendo com o original é 20,8 na cidade, tá? Isso é só cidade. Daqui eu andei 288 quilômetros. Essa daqui, ó, é a média total dela, 3.419 quilômetros. Ela fez a média total de 20,1. Não tá muito ruim não. Isso é cidade, algumas viagens perto aqui. Foi nada, não fui pra longe, nada. Já vou ligar a moto aqui. Ó, esse é o barulho original dela. É o barulho que eu gosto particularmente, né? Eu gosto bastante. Mas pra mim, cara, o escapamento esportivo é outra pegada. Então eu fazendo outro escapamento, eu já volto aí com o vídeo dela ligada. Aí eu vou andar também com ela, fazer uma média geral assim, vou andar uns 280 também, uns 300 km, fazer a média que vai fazer com o escapamento esportivo, tá? Aí eu volto aí.
Fala aí, galera, aí ó, escapamento instalado já, pronto. Ficou muito top, cara. A moto ficou outra coisa. Ficou muito bom. Aqui eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Ponteira WR, né? Vou mostrar aqui como que o cara fez aqui. O que que ele fez? Ele cortou aqui no original. Cortou ali na entrada do original. Fez essa pequena parte aqui para encaixar nessa daqui. A ponteira aqui no caso ela sai inteira, tá? Ela sai inteira. Aí tem a abraçadeira, né, para segurar. Aqui a posição dela ficou. Eu só tenho que ver agora se vai pegar aqui, ó, na mala. O vento dela vem um pouquinho, o escape vem um pouquinho, os gases vêm ali. Então eu vou ver como que vai ficar. Colocar a mala ali e depois testar. O barulho ronco dela ficou alto. Como eu acho, porque tá muito diretão, ela ficou um pouquinho alto, não ficou muito abafado não. Mas pra mim tá ótimo. Aqui no meio dela aqui vem uma flange original. Eu arranquei, né, porque teve que fazer tudo ele. Eu arranquei ela, mas eu acho que eu vou colocar pra ver se dá uma abafadinha nele aí. Tá? Eu não vou ficar falando muito não, que eu já falei muito no começo. Já vou ligar a moto aqui e ver a média dela. Vamos ver aqui. Ó, a média deu 21,8 de média. 21,8. Ela tá com... Ela rodou 371 km. Desse 371 foi mais ou menos uns 70% aí de pista, tá? O restante cidade. Aí aqui o Trip 2 tá com 3.829. Aí tá fazendo uma média de 20,3. E é isso. Aí eu vou ligar agora para vocês darem uma escutada aí no ronco. Você está ventando aí como que tá? Cara, ficou gostoso o ronco dela. Ficou top demais, cara. Gostei pra caramba. Então é isso, cara. O escapamento ficou assim. Bacana pra caramba, cara. Então é isso, galera. Qualquer coisa aí, pode comentar nos comentários aí, pode perguntar qualquer coisa, se ficou dúvida aí de como que faz, essas coisas aí, manda no comentário aí. Essa parte aqui eu mandei o cara fazer, no caso, né? Então, qualquer coisa eu passo contato aí pra vocês. Eu vou deixar na descrição aí. O cara é firmeza aqui de Limeira. Então é isso. Valeu. Qualquer coisa aí, se inscreve no canal aí.